fast. Did you want to record this? Louis got first place winners in spine. All boys first place winners in spine report to ring number 4 for the grand champion runoff. Final call, all first place winners in spine, boys report to ring number 4. Thank you. Baixa por força. Isso. Cuidado, cuidado, cuidado. Isso. Angle pick. Ankle pick. Duck under. What's his name? Filipino. Duck under. He said he wasn't Filipino. Bodie. Bodie. Duck. Duck it. Duck under. Allah. Allah. Não deixe passar a guarda aqui. Isso, não deixe passar a... Isso. Não deixe passar a guarda. Isso. Não deixe. Conseguires, rolas completamente. Rolas completamente. Isso, rola. Não largues, não deixe vir às costas. Isso, sai daqui, mete em pé. Isso, não larga o pescoço, calma. Em pé, isso. Projeta, eita! Não deixe, não largues, cuidado. Cuidado que vamos com o kimono aqui, cuidado. Recupera, cuidado com o kimono, cuidado com o kimono, Kiko. Cuidado com o kimono, Kiko. Cuidado, sai daí, Kiko, sai, fora. Não, they're gonna. Oh. You guys start on. Yeah, in the center and then same position. Same position. Vem, Kiko. Fechou o pé. Sai logo. Isso. Isso. Anca para cima, trau. Cuidado. Cuidado com a gola aqui. Tens que sair daí, Kiko. Bora. Bora. Sim. Isso, tira isso. Tell me if it hurts, he meant in the past. He knows, huh? Yeah, he knows. Yeah, I just told him. How much second? Kiko, manda a anca para cima e puxa para cima da tua cabeça, sai! Anca para cima e empurra para cima da tua cabeça! Para cima da tua cabeça! Isso! Vai! Outra! Isso, outra! Sai daí, Kiko! Sai! Go! Sai daí, Kiko! Anca para cima, Kiko! Quem não está a fazer nada aqui? Ele nem vai-te apertar, Kiko! Mete a mão na perna e roda. Mete a mão direita na perna. Por baixo. Mete a mão direita na perna. Por baixo. Isso. Tira o casaco. Isso. Mete nos pés. He has to take the leg up to pick and point. He has to pass to get the point. Mete o corpo direito, tirei a cabeça dele. E põe a barriga dele agora, com as duas mãos. This guy in the top has a pass. Oh, striking.
No. No. This guy's gonna choke. Sweep. So he's gonna try to sweep him. What do you say? What do you say? Puto? Did he say that? What? First time? First time. Puto. What? I thought you say something. I thought you say bad word. No. Puto. Puto. Puto is a little boy. Oh.